Ora, muito boa tarde, internautas. Hoje vamos até ao continente. Então, até lá. Mas por um caminho que eu ainda não filmei na íntegra. E vou agora filmar para vocês. Good afternoon, everyone. Today we go shopping at Continente.
Este é mais um de muitos vídeos de percurso integral de ponto A a ponto B. Espero que fique bem, porque está um bocado de trabalho a filmar. Mas pronto, quem faz com gosto, com certeza que não cansa. Então, até mais daqui a pouco. É ali que nós vamos. Continente. Comprar uma coisa daqui a pouco. Tenho. Tá vendo, pessoal? Leva aquele saco que sobe. Ao levantar com o vento, um saco de papel, caso não caiba tudo no outro. E depois também tenho que ir à agriloja, mais uma razão para levar um saco adicional. Envio para cá, depois vou por lá, aliás passo lá assim aqui. E go shopping, shopping, shopping. On foot. As always. As always. Guys and girls. We go shopping. Rapazes e raparigas, homens e mulheres, vou às compras a pé, como é sempre, como é hábito.
Não tem transporte, vai, tudo bem. É sim. Já não há autocarro em Marmelais, acabou. Autarquia acabou com o serviço público. Transporte de passageiros, olha. Chapéu. Foste. Fico muito triste, eu me disse, eu confirmei agora os dias. Zero. Tutos. Em Marmelais. Sigam no centro de formação. Virem à esquerda. Siga. Ainda vem para Marmelais. É assim, enfim. Paciência, a Turquia que sabe, é a bosta que está a fazer. Vamos lá então, pessoal. Let's go! Marmelais has no buzz. It's over. So we go on foot. And maybe one day we go by bicycle. Maybe, well, one day. I say maybe because I don't know. I'm not sure if I can fix it until June 2021. Um dia talvez a gente vá de bicicleta. Talvez. Se eu conseguir arranjar até junho de 2021. Vamos lá ver como é que vai correr a situação. Se bem, se mal, não sei. Estou a tentar. Precisa de uma ou duas câmaras de ar, não sei. Acho que uma chegará. E a afinação das rodas. Para já. Para que ela ande. As mudanças, se calhar. É como o outro. Ela anda, não tem grandes mudanças. Vamos lá ver como é que vai ser daqui para a frente, se eu consigo arranjar ou não. Logo se vê. Tenho esperanças de conseguir. I have hope to fix it until June, but I don't know. I'm trying really hard. Gracias.